Podemos começar. Boa viagem. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita e depois saia à direita. Saia à direita.
prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Chegamos ao seu destino.